serviço público de primeira audiência das festividades. É consciente de ter cumprido o favor ao recebimento da Câmara. Preocupado-se com o grau.
Sacramento, nos deixaste o memorial da vossa paixão. Costa. Por isso sentimos que a gratidão é sempre uma explosão de coração que resulta dos gestos de gratidão, de dedicação, de generosidade que todos nós vamos. O nosso muito obrigado à Câmara Municipal de Esposende, na pessoa do Vice-Presidente Dr. Maranhão Peixoto, também à Senhora Vereadora Doutora Berta Viana, à Junta de Freguesia e Assembleia da União de Freguesias de Bolinho e Mar,
o nosso muito obrigado. Quero fazê-lo em meu nome pessoal e o Conselho Pastoral Paroquial São Pedro Fins de Velinho. Um obrigado também a todos os imigrantes aqui presentes, àqueles que ainda deixastes nas terras de trabalho e que não puderam nem podem estar connosco neste dia. Deixai, quando voltardes para lá, um abraço do Sr. Abade e de todos vós, em nome do povo desta terra de Velinho. Uma palavra também de carinho e de atenção para os nossos doentes. Sabemos que alguns de vós estáis connosco com muito sacrifício, mas também sabemos que muitos de vós não podem acompanhar-nos. É para vós que nós sacrificamos também os nossos dias, a nossa vida, particularmente a nossa oração, e também esta procissão em honra do padroeiro. Que a vossa dor não seja algo de muito difícil e sacrificada, mas que seja uma forma de vos unir também à paixão de Cristo. Uma palavra de muito obrigado também à Confraria do Santíssimo Sacramento, a todos os organismos desta comunidade paroquial, a todas as associações culturais, religiosas, que estes dias que já passaram. Um obrigado muito grande também a todos quantos tomaram parte nesta procissão, desde a fanfarra de Gondomar até às pessoas que participaram, passando também pela importante que é de Velinho, o nosso muito obrigado também pelo vosso esforço, pela vossa dedicação, porque queremos também, banda de Velinho, dar-vos valor, porque sois importantes para nós, sois importantes para aqueles e aquelas a quem sentis um carinho e um apreço muito especial. Obrigado a todos vós, sobretudo também à vossa juventude, que felizmente emprega o tempo nestas boas coisas que vos ajudam a cultivar a vossa vida humana e, sobretudo, de que maneira a vida musical vos ensina também a viver ao ritmo das pautas musicais e saberes dar os passos certos ao ritmo certo. Um obrigado também a todos vós que vos encontrais aqui em tão grande número. Estou a ver aqui o mar de gente diante de mim. Estais também pela vossa presença. Uma palavra muito importante também, já o referi ao longo destes dias, não quero mais repetir, aos grupos de limpeza da nossa comunidade paroquial, a vós zeladoras, verdadeiras mãos arquitetas, briosas e zelosas, de deixares que a casa de Deus, os andores que foram levados poucos dias antes para as casas particulares, para que fossem ornamentados e testemunhassem na beleza das suas flores, das suas pétalas tão variadas e tão ricas, a certeza de que nós amamos a Deus e que destes flores também nos falam daquilo que é invisível aos nossos olhos, mas que nós vemos invisível, visível, aquilo que podemos observar. Por isso, a vós zeladoras, grupos de limpeza, o nosso muito obrigado. Uma palavra também para os figurados presentes, sobretudo para aqueles mais sacrificados, mais pequeninos, que juntamente com os mais adultos conseguem já ter também esse bom caminho de um dia continuarem a viver e a reviver este dia tão importante, porque muitas vezes não chegam para agradecer, nem para ser gratos, mas permiti que agradeça também a todos que ontem colaboraram com esta digníssima Comissão de Festas de São Pedro 2016, que está aqui diante de todos nós, pelo trabalho, pelo empenho, pela dedicação, pela alegria que puseram em todos os trabalhos que realizaram e proporcionaram para todos nós a beleza destes dias, não faltando a oração, não faltando a música, não faltando o entretenimento, não faltando o convívio, não faltando a comunhão. Estamos orgulhosos de vós e o povo de Velinho agradece a vossa disponibilidade, a vós, Comissão de Festas que aqui estáis diante de nós, e às vossas famílias aqui espalhadas entre esta multidão de gente, o nosso muito obrigado. Por isso, eu quero que aplaudamos este grupo de magníficos festeiros da Comissão de Festas de São Pedro e que este nosso aplauso se ouça não apenas no Conselho de Espalzente, mas se projete para todo o mundo, que possa então ouvir as nossas palavras e o nosso grande agradecimento. Para vós, Comissão de Festas,
o nosso muito obrigado, parabéns, e que não podemos pagar-vos, que Deus vos recompense de tanta dedicação, de tanta generosidade, de tanto empenho, de tanta atenção por todos nós. Parabéns. E ao terminar também, lembrar esta memória que hoje fizemos e recordamos daqueles sacerdotes naturais desta nossa querida terra da freguesia de Linho e já partiram para a casa do Pai e que sabemos pela fé, hoje também no paraíso, celebram festivamente e connosco em simultâneo de telefone azul estes momentos que nós estamos a viver. Concretamente recordando, nunca será demais, ao Padre Torquato, ao Padre Coutinho, ao Padre Miguel, ao Padre Amorim. Nós queremos... Muito obrigado. E mesmo quase só para terminar, aqui fica mais IMS de manhã, o Padre Cândido, embora longe de nós, comunga também com o povo de Bolinho e com esta multidão, aquilo que nós estamos a viver, a celebrar e a festejar. Mas graças a Deus que as coisas vão mudar. Ainda bem que as coisas mudam. E às vezes é sempre difícil conseguir nomes para uma comissão de festas. Graças a Deus, por intercessão de São Pedro, Ana Catarina Moreira Barbosa, Paula Raquel Saareses, Ana Rita Torres Martins, Bruna Filipa da Silva Filho, Letícia da Rocha Moreira, Inês Gomes Torres, Cláudia Filipa Almeida Capitão, Beatriz Sá Teixeira, Ana Catarina Torres Matos, Liliana Catarina Sampaio Cruzeiro, Jéssica Eira Seca, Ana Rita Marques Carvalho, Maria Fátima Torres Pereira, Ana Filipa Carvalho Pereira, Catarina Abreu Gomes, Marlene Marques Moreira, nosso colar. De festa de 2017, para qualquer ajuda, para qualquer colaboração. Para eles, uma vez mais, por esta disponibilidade continuada, os nossos parabéns. Esta festa vai continuar, com certeza vamos ter também daqui a alguns momentos da festa.